Esta é a pista 1, pista Dr. Feeder. Pista 2, mundo do atirador. Pista 3, camisas Sport Blue. Pista 4, pro armas. Não é sobre armas, é sobre liberdade. Pista 5, projéteis Morigi. Morigi, um dos patrocinadores da Copa Brasil TDT. Pista meia dúzia, recarga Matic. Há 43 anos, fornecendo prensas de recarga para o atirador brasileiro. Pista 7, pista Glock. Glock do Brasil, um dos patrocinadores da Copa Brasil TDT. E, como vemos o pessoal atleta PCD, o TDT é uma modalidade inclusiva. Não, eu gostei foi do óculos dela. Gostou? Olha aqui, muito ó, rosinha. Fashion. Olha o fone rosa também, ó. Tá certo. Então, Belém do Pará. Belém do Pará, primeiro campeonato nacional que eu participo. Tá certo, muito bem. E é o primeiro campeonato nacional que a gente faz. É. Ah, espera. Começou pela direita. Tá passando. Passando a mão. Agora aquela que tem um ponto preto grande, pode ser com as duas mãos. Agora faz a recarga. Vamos, ficamos na frente. Vai, vai. Agora com as duas mãos. Tira o carregador. Bota a guia. Tira em seco. Vamos pra frente. Tira em seco. Pô. Tirador, assim que pista 2. Você vai entender que a gente pode começar. Gustavo Ferreira, o grande. Quando eu crescer, eu quero ser assim. Ó, já fez a recarga obrigatória. Ok, atirador, você acabou, tira o carregador. Pra quem não sabe, o Gustavo é pai do campeão, desse Thiago que tá olhando pra mim. Pista fria. Para a gente, para os atletas, para os amigos. E é uma perda realmente muito grande para todos nós. Ainda estamos aqui no Cabo da Operação. A gente gostaria primeiro de agradecer ao Marquinhos, ao seu Nelson, por ter permitido que essa competição continuasse com tanta dor. Mas era um desejo dela que as atividades do clube não parassem. E em nome dos amigos, em nome dos atletas, aproveitando a presença do Lucas, a presença do Marquinhos, a gente gostaria de entregar uma singela homenagem que todos vocês, no momento dessa competição, assinaram. Marquinhos. E eu gostaria de pedir a todos um minuto de silêncio em respeito a Denise Marília Lima Silva. Segundo lugar, Rodrigo Peixoto.
Maurício Real Ferreira. Vice-campeão brasileiro. Maurício Real Ferreira. Terceiro lugar, Nicodemos. Fernando Quintais, é de Belém do Pará. Para vocês todos aí, atuaram com árbitro auxiliar, assim, está ficando difícil cada vez mais, né? As pessoas estão ficando competitivas e estão deixando de ficar como árbitros para poder competir apenas. Então, assim, vocês hoje foram fundamentais e foram os heróis aí na competição. Então, eu queria fazer um agradecimento, né? Mônica, parabéns. Flávio, Abel, nosso. Ricardo Nascimento. Cadê Ricardo? Não está aí. Flávia Mamuxa. Márcio José Oliveira. Alexandre Geia, também já foi. Daniel Silva. Rodrigo Peixoto. Alexandre Vogel. William Duarte. Ramon. E Ricardo Nascimento também já foi. Sandro. E eu não creio. Agradeço a vocês. Olha só, Sandro, você vai ganhar o gol da minha. Ô Cris, dá um beijo no fã, ele quebrou um galho, que ele pisou no lugar do Ricardo Nascimento. Eu vou dar um abraço, Sandro, é o
Cris. Um buraco que você se propôs aí a cobrir. Um agradecimento. E Marina, você... Marina, todos vocês de parabéns aí, obrigado por tudo. Eu sei que foi desgastante, é um trabalho árduo, mas sem vocês saiu um pouco da beleza?